Só, vou fazer esse vídeo aqui para mostrar para vocês às vezes muito barulho na caixa de direção do Honda Fit, né? 2003 ali, 2004, 2005 até 2008, ó. É o seguinte, ali, ó, é a caixa de direção, tá vendo? Aqui tem uma bucha que trava a barra de direção que corre aqui, ó, trava ela na cremalheira para deixar ela bem prensada ali. E o que deixa ela prensada? É isso aqui, ó, tem uma mola. Essa mola vai em cima da bucha, tá? Isso aqui que dá aperto aqui para manter essa mola tensionada aqui, de maneira que mantenha essa barra de direção aqui sem ficar solta, batendo. Com o passar do tempo, a bucha é essa aqui. Eu troquei porque aqui por cima passa como se fosse um grafite no metal. E tá gasto, você vê pela diferença de coloração. Então fiz a opção de trocar, tá, na Honda. E então assim, ó, tem uma peça dessa lá que encaixa aqui, ó, tá vendo? A barra de direção corre aqui, ó. E a mola tensiona isso aqui, mantendo a barra de direção estável, né? Então eu acabei trocando. Tem uma borrachinha aqui, um retentor, você troca, né? Tira do antigo e coloca no novo se quiser. E aqui esse parafuso vai aqui. Ele tá com um corte aqui, né? Para botar uma chave de fenda, eu optei em deixar assim. E vai depois uma contraporca aqui, tá? Vou apertando aqui, vou regular aqui conforme o carro estiver andando. Eu vou apertando ou folgando dependendo da situação, tá? Depois vou colocar uma outra contraporta aqui, uma contraporca aqui por cima. Passa um siliconezinho aqui, ó, para vedar isso aqui, para não entrar água. E pronto, né? A chave, né? Vou pegar a chave. A chave, essa aqui é a contraporca, né? Que vai ali. Essa aqui é a chave. Eu acabei comprando uma chave aqui pro Civic, né? Que é a mesma coisa, né? Que trava ali, ela vai por debaixo do agregado aqui, ó. Você encaixa aqui lá e você trava quando tiver montado, né? Com a outra chave por cima você trava lá o parafuso e vai regulando aqui, aperta, folga, aperta mais um pouco, trava aqui a contraporca e assim vai, até você conseguir deixar ela do jeito que tem que ficar, não deixando a direção muito pesada, tá? E assim vai regulando. Uma chave dessa que comprei na loja do mecânico por R$60, tive que fazer um corte porque ela é pro Civic, né? Então fiz um corte para que ela entre aqui pela parte do agregado para chegar nela, entendeu? E então é isso aí. Se você precisando barulho na caixa de direção, leve pro seu mecânico, você mesmo. Folga aqui, ó, não tem mistério. Você folgou a contraporca, folga esse parafuso, tira, né? Faz a troca lá se quiser trocar a bucha. Mas para tirar a bucha é mais fácil arrancar o agregado fora do carro, tá? Ou então você só vem e dá um aperto, compra uma chave dessa na loja do mecânico, né? Vai ter que cortar, porque a outra é muito mais cara, né? Que encaixa aqui certinho. E você dá um aperto aqui, folga a contraporca, com a outra chave você aperta aqui e aperta de novo a contraporca, né? Para não ficar solto. Feito isso aí, você já tira o barulho aqui da caixa de direção, que muitas vezes o pessoal fica se matando para achar o problema e não acha. Beleza? É isso aí, pessoal, um abraço.